biodiversidade e devastação de biomas de importância fundamental para a sobrevivência de inúmeras espécies. O grande desafio para o IBAMA tem sido descobrir alternativas para o uso responsável de nosso patrimônio ambiental. Os planos de manejo abrangendo recursos madeireiros e não madeireiros estão permitindo acesso comunitário às riquezas naturais e é uma das formas encontradas para utilizar as florestas nacionais como áreas para o desenvolvimento do país. A política brasileira voltada para o meio ambiente, ela tem várias formas, ela é dividida de várias formas. E uma delas é a criação de áreas onde o governo interfere na sua administração. Seja para você proteger recursos naturais importantes, seja para você fazer uso desses recursos de maneira responsável. Uma dessas formas são as florestas nacionais. Há muito interesse pelos recursos que tem nessas áreas. Por exemplo, há muito interesse por madeiras na região amazônica. Mas essa madeira, ela precisa ser extraída da floresta de uma maneira que não destrua a floresta totalmente. Então existem formas de você fazer esse tipo de coleta, né? A coleta dos produtos, seja de madeira ou outros produtos. No caso específico da Floresta Nacional do Jamari, em Rondônia, a partir do ano de 2004, a Diretoria de Florestas do IBAMA iniciou um trabalho para organizar o uso dos recursos que tem nessa floresta nacional. A relação dos madeireiros com o IBAMA aqui é ótima, ele só tem nos ajudado, tem nos orientado muito a parte legal para que a gente possa conseguir um plano de manejo e futuramente trabalhar de uma maneira legal. Aqui é praticamente sustentado pelo setor madeireiro. Nós somos em 27 cooperados, aproximadamente umas 15 indústrias madeireiras, né, no ramo de marcenaria, novelaria, fábrica de carrocerias, em geral, né? E alguns autônomos que fabricam móveis em casa, outros que fabricam móveis de aproveitamento. E a gente se unir, trocar ideia e discutir alguma coisa, a gente vai longe. A gente consegue fazer uma parceria, a gente consegue explorar essa floresta, a gente consegue gerar emprego, a gente consegue um progresso sem destruir a natureza, sem precisar degradar a natureza da maneira como deve ser feito. Nós temos que lembrar que a atividade de lavra de estanho aqui na região, ela vem desde os anos 60. Portanto, é uma prova que é possível você ter uma atividade econômica dentro da floresta e harmonia com o ambiente. Nós já temos um reflorestamento planejado, existe um cronograma de execução do projeto e acompanhado e fiscalizado pelo IBAMA. As ações do IBAMA foram pautadas no respeito à diversidade, na solidariedade e na justiça social. Para concretizar o plano de manejo da Floresta Nacional Jamari, foram criadas as unidades demonstrativas. Nós tivemos a oportunidade de trabalhar, né, com esses balinhos, tivemos a oportunidade oferecida pelo IBAMA, que eles têm esse projeto, vários projetos que eles ofereceram, não só para nós, mas para outros recursos que eles ofereceram para outros ramos. Né. E nós tivemos essa oportunidade, juntamente com 22 alunos, e todos eles se formaram, graças a Deus, estão preparados, né, para o trabalho, entre eles tem dois trabalhando com a gente aqui no laboratório. Então,
Dentro do nosso projeto do uso de ervas medicinais, temos também sabonetes que são feitos de frutas e ervas medicinais ideais para a nossa pele. Por exemplo, temos o sabonete de graviola, que ele é hidratante da pele, também combate o envelhecimento precoce. E temos também o sabonete de erva cidreira, que é para peles cansadas, né, e envelhecidas. A maioria da quirona necessita de um trabalho de uma ronda, e esse trabalho aqui com a semente veio só ajudar a gente, né? Com o apoio do nome. Esse aqui é o Cidinho, trabalha comigo aqui no viveiro, peço serviço pro Ibama também, junto comigo. Ele teve o prazer de trabalhar com o pessoal do Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia. Eles designaram ele a fazer a pesquisa da Cocoloba aqui na região. E nem todo mundo sabe que a árvore da folha maior do mundo se cita no Brasil, né? É uma árvore brasileira que é a Cocoloba. E está aqui, para nossa felicidade, ela está germinando e, se Deus quiser, vamos começar a fazer um reflorestamento com a Cocoloba. Está ela aí, toda de joelhinho. Trabalhar a floresta hoje é fundamentalmente trabalhar o homem, porque a floresta por si só já é sustentável. E o homem ainda está em busca de um modelo de desenvolvimento mais adequado às suas necessidades. Então, trabalhar a floresta tem que ser com o homem lá dentro, é trabalhar homem, tudo junto. A colônia de pescadores também foi orientada a se organizar em cooperativa. Além da pesca, eles vivem da coleta do açaí e do óleo da copaíba, utilizados na indústria cosmética e farmacêutica. A gente procurou fazer uso múltiplo, né, dos recursos naturais. O uso múltiplo é a madeira e todos os outros produtos que você pode tirar, como as frutas, as essências, os cipós. Você tem uma ideia do potencial de exploração da Floresta Nacional do Jamari? Hoje está em açaí, castanha, copaíba, sementes para reflorestamento e artesanato, e inclusive o cipó mariri, que é usado para fazer vegetal, que é aquele chá usado em rituais religiosos. Então a gente tem a consciência disso e a gente tem um projeto experimental que leva em consideração o uso múltiplo da floresta. Mas com essa força que eles estão dando aqui para nós do açaí da Flanda, isso aí é uma melhoria muito grande para nós aqui, para o pessoal de Itapuã, pessoal de Porto Velho, vai correr mais dinheiro para a gente, que nós vamos ter mais produto para vender. Chega no tempo do açaí, vamos ter mais produto para vender. Nós podemos ir lá dentro, pegar castanha, entendeu? Tudo que é uma coisa que nós não vamos destruir. Aqui, os que caem, a gente junta, quebra, já leva para o pessoal da cidade, já estamos ganhando nosso dinheiro. E vamos trabalhar.